Bom dia, pessoal, tudo bom? Bom, hoje é o primeiro dia oficial que eu vou passar na minha casa, tipo, o dia inteiro, sabe? Eu gravei ontem pra vocês a minha mudança, só que eu não consegui gravar tudo porque aconteceu muita coisa e tanto que eu não consegui gravar pra vocês arrumando algumas coisas. Eu fiquei até 1 hora da manhã, 1h30 da manhã, conversando com meu namorado enquanto eu organizava as coisas. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz até agora, tá bom? Hoje eu vou tentar trazer a geladeira pra cá. Ontem eu não consegui, pra vocês verem o caos que foi. Eu também tenho que colocar a internet, porque também era pra eu ter colocado ontem e também não deu pra colocar ontem. Então assim, hoje tem bastante coisa pra fazer. Mas eu vou contar um pouco pra vocês como foi a minha primeira noite nessa casa. Também resumindo um pouco do que aconteceu ontem. A gente era pra sair de lá de Abrantes, né? Da casa dos meus pais, às 5 horas da tarde. Porém, o cara acabou se atrasando 1 hora. Então ele só foi chegar às 6 horas. E aí, com isso, atrasou a mudança, porque é horário de pico. É o horário onde muita gente indo e voltando pra casa. E a gente chegou um pouco tarde aqui. Mas no fim das contas, gente, mesmo com esse atraso, deu tudo certo. A proprietária da casa, eu conversei com ela, pedi ajuda, né? Se ela conseguia arrumar alguém pra ajudar, porque era muita coisa e eu tava preocupada só do meu amigo e meu pai tirando as coisas e eu, porque a gente não é. O carro não para aqui na frente, então a gente tinha que ir e voltar. Com isso, ela chamou o filho dela, o amigo do filho dela, eles ajudaram, então foi super rápido. E foi uma noite assim bem corrida. A gente botou as coisas dentro de casa, terminei de despedir dos meus pais e finalmente fiquei sozinha. Gente, foi uma sensação tão, sabe, eu senti vontade de chorar. Eu achei engraçado que até agora eu não chorei. Eu senti muita vontade de chorar, porque eu fiquei muito feliz. Aí eu fui fazer as coisas e vim me ajeitar pra dormir. Qual a sensação de dormir sozinha, literalmente sozinha, numa casa dessa? No início tava bem estranho, até porque a minha cama, eu deixei ela no meio e eu sou acostumada a dormir com a cama na parede. E como tá sem porta, eu consigo ver a cozinha e tava tudo um breu na cozinha, então bateu o medinho, bateu o medo. Mas eu tava em cal com meu namorado, então a gente ficou conversando ao mesmo tempo e aí eu fiquei com muito sono. E aí eu só dei boa noite e consegui dormir tranquilamente. Eu não sei se é melhor eu com touca ou eu sem touca. Bom, eu vou mostrar agora pra vocês tudo que eu fiz, tá? Vocês já viram que a minha cama já tá aqui? Mas os lugares que eu mais mexi foi quarto, sala. Na verdade, eu mexi em tudo, gente. Desculpa, eu mexi em tudo. E, olha, começou a chover. Então vamos lá. Deixa eu mostrar primeiro aqui o quarto pra vocês. Bom, a primeira coisa foi a cama, né? Como vocês podem ver, a minha cama eu coloquei o colchão em cima, então ela ficou bem mais alta. Ajeitei com os lençóis. Gente, os mesmos lençóis estavam em casa porque eles estavam limpos, tá bom? Então não tem pra que procurar outros, até porque também não tem outros. E aí, aqui, o cobertor que eu comprei. Dormi com os meus dois gatinhos. Aí aqui continua a bagunça. Gente, a minha cozinha, vocês vão ver que tá uma bagunça. Na lateral, isso aqui tava no chão da casa quando eu cheguei. Só que aí eu peguei, dei uma limpada. Depois eu vou ver se a proprietária vai querer de volta. Mas só pra ficar bonitinho, eu deixei aqui, tá? Na minha mesinha de canto. Aí aqui ficou as bagunças, meu ventilador. Foi maravilhoso dormir com esse ventilador, porque fez um frio que eu nem senti falta do meu ar-condicionado. Agora, vindo pra cozinha, vocês estão preparados? Gente, olha isso. Olha que bagunça. Olha isso aqui. Eu tenho um pouco de TDAH, então eu ia pegando umas coisas, lavando, fazendo, aí depois eu fazia outra, depois eu parava e ia pra sala. Então, ficou um caos aqui embaixo, tá? E aí, como é que ficou aqui na cozinha, né? O meu armarinho, gente, eu lavei esse armário com a bucha, tanto que ele tava bem sujinho. Aí aqui em cima ficou as coisas mais rápidas, né, de pegar. O pão que eu comprei ontem, requeijão, café. Aqui são os biscoitos que eu acabei trazendo. Chocolate, que eu não como chocolate tanto assim, ainda tem chocolate, tá? Talheres maiores. Aqui embaixo, essa colherzinha para pegar o café. Esses potinhos de pimenta e sal, gente, que eu nem lembrava que eu tinha. Eu lavei eles, tudo que vocês estão vendo aqui de possível eu lavei, tá? Então passei boa parte lavando essas coisas. Minha cafeteira, onde eu tomei meu primeiro café aqui, bonitinha, ela já tá lavada, maravilhosa. E aí aqui embaixo, o que aconteceu, eu não sei. Perdi boa parte dos meus talheres, como vocês podem ver. E aí eu tenho mais faca do que garfo, não tenho nem colher, pra vocês verem. Aqui na parte de baixo, como eu não tenho fruta nem nada, ficou desse jeito. Eu coloquei esses jogos americanos. Eu
coloquei, tipo, pra tentar colocar no fundo e ficou desse jeito. Achei muito bonito. Então talvez eu bote algo pra decorar, por enquanto que eu não fiz compra pra casa. Na lateral, ficou assim, tá? Gente, eu tentei tirar essas manchas de todas as formas, não deu. É de tempo, então não tem muito o que fazer. Minha batedeira e minha air fryer, lindas, maravilhosas aqui em cima. Também deu uma lavadinha, tá? Então, assim, gente, eu passei lavei muita coisa. Aqui na parte de baixo ficaram os meus pratos, copos e taças. Então, aqui estão os pratos maiores, fundos, os menores, os meus copos e as minhas taças. Eu não trouxe todos os pratos que eu tinha. Não sei se vocês vão lembrar, para quem já me conhece há um tempo, eu tinha muita coisa, só que eu me desfiz. Fiquei só com esses, que são os que eu realmente gosto, né? Que eu acho bonito. Aqui embaixo tem isso aqui, que é do Van Gogh, que eu ainda tô achando um cantinho pra deixar, com bucazinhas. E minhas xícaras. Então, isso aqui embaixo eu ainda tô organizando. Foi aqui que eu parei. Olha aqui a bagunça do corredor. Muita coisa bagunçada. Mas vamos vir aqui no banheiro para mostrar para você. Banheiro, o que tem no banheiro? Aqui na pia tem os meus sabonetes, que eu tô usando para tudo. Lavar a mão, tomar banho. Aqui nessa região ficam meus sabonetes da Princípia. Esse condicionador que vai para lá, porque eu ainda não organizei lá, ok? Body Splash. E aqui dentro, tcharam! Gente, isso aqui tá muito legal. Todos os meus produtos. Meus protetores solares, hidratante, demaquilante, óleo de cabelo, desodorante. Ali é o meu sérum, protetor solar, hidratante, desodorante de novo. Eu tenho muito protetor solar, gente. Só isso aqui é protetor solar. Absorvente, fio dental, então essa parte aqui, né? E a minha escova ficou ali em cima porque ela não dá pra ficar aqui dentro, senão não fecha. Aqui na sala também temos uma bagunça, tá? Tudo aberto. E aí, como ficou? Aqui na frente, eu já dei uma varrida aqui na sala, nessa região aqui. Então, eu deixei a sandália que eu vou usar para poder sair de casa. Esse aqui é o tênis que eu mais uso. Aqui é a minha sapateira, tá? Aqui em cima eu ainda tô arrumando um jeito de ficar bonitinho. Mas aqui onde eu vou deixar chaves, carteira, esse tipo de coisa importante que eu preciso levar pra sair. E aqui dentro, gente, eu só deixei os sapatos que eu mais uso, tá? Então, todos que eu mais uso estão aqui dentro, que é de mais fácil acesso. Aqui... Nossa, põe esse aqui em cima, ficou feio, né? Peraí. Aqui ficou o meu computador, minha televisão e a minha mesa provisória. Minha cadeira ficou aqui, bonitinha. Meu notebook, tá? Gente, eu vou organizar essa mesa de uma maneira que ela fique apresentável, tá? E depois eu uso ela realmente cheia das minhas tralhas. Então aqui eu vou decorar com umas coisinhas bonitinhas para não ficar algo feio. Visita chegar aqui, dá de cara com isso aqui, tá, gente? Então preciso deixar algo bonito. Aqui embaixo eu deixei todos os meus jogos que eu tenho, jogos de tabuleiro, televisão, a minha mesa improvisada, gente. Essa região normalmente onde fica meus lápis. Inclusive eu esqueci de trazer as caixas dos lápis. Ai, difícil. Onde ficam os meus lápis, né, normalmente. Aí eu deixei esse aqui totalmente livre. Não trouxe o teclado, porque eu quero aquela ali mais livre possível. Então, assim, eu tô deixando tudo tão clean pra ficar mais fácil. Botei as duas cadeiras, uma de cada lado. Isso aqui, mais uma corujinha. E aí aqui, ó, tomar café da manhã aqui, lindinha, maravilhosa. Inclusive hoje talvez eu tomei café da manhã aqui. E foi tudo isso que eu fiz, galera, tá? Me perdoem por não ter gravado, porque eu acho que vocês gostariam muito de ter visto tudo que eu fiz na casa, né? Tipo, arrumando, lavando os pratos, mas hoje ainda tem mais coisa pra fazer. Agora eu vou tomar café, acabei de acordar, vou beber um pouco de água, comer, e aí a gente já começa a organizar outras coisas. Eu preciso lavar as panelas, todas as panelas, pra colocar aqui debaixo. Preciso terminar de organizar o quarto, pra deixar bonitinho. Tirar esse lixo, tá? Tirar todo esse lixo. E é isso. Vou então comer aqui. Vou deixar vocês com as imagens e daqui a pouco eu falo mais.
que eu vou fazer? Não vou conseguir arrumar a casa agora, vou arrumar mais tarde. E aí eu só vou organizar esse lixo, colocar tudo dentro de uma sacola. Vou separar a roupa que eu vou sair. Aí eu vou no mercado comprar uma tinta de cabelo. Volto pra cá porque eu estou querendo pintar meu cabelo. E é isso tudo que a gente vai fazer hoje. Então, quando eu voltar da rua, aí sim eu vou terminar de organizar a casa e mostro tudo pra vocês. Hoje eu vou eu vou no cinema assistir Digital Circles. Gente, tava tão ansiosa por esse filme, vocês não imaginam. E de lá eu vou junto com meu namorado pra uma festinha de São João. E vou ver se eu consigo levar vocês, mas não garanto nada, tá bom? Enfim, então eu vou só juntar essa bagunça que tá aqui, deixar separada aqui no cantinho, porque tá chovendo, então não vou conseguir levar pro lixo hoje. E me arrumar. Foi no mercado, comprei um shampoo, eu tô sem. Finalmente um cabo pro meu celular, porque eu tava usando o powerbank. E a tinta. Então, eu tenho que adiantar, porque eu já estou atrasada, entendeu? Então, eu vou correr aqui, vou ver se eu consigo gravar um pouco pra vocês, porque o celular tá descarregando, e me arrumar e sair correndo. Bom, ontem eu não consegui continuar o vídeo, então vim hoje continuar. Na verdade ontem não, sábado, né, que eu gravei pra vocês, porque eu cheguei tarde em casa, passei o dia todo fora, não consegui arrumar as coisas de noite porque eu tinha que dormir pra no dia seguinte ter uma competição de dança, então foi correria. E hoje, finalmente, é um dia que eu vou ficar em casa e eu vou poder ajeitar as coisas. Vocês viram arrumando algumas coisas, eu tava só dando uma ajustada pra o cara do carreto também não ver, né, que vai me ajudar a pegar a geladeira. Não ver uma bagunça tão grande, né, gente, pelo amor de Deus. E eu também tava ficando agoniada com tanta coisa espalhada, tanta, sabe, e eu deixei tudo no seu devido lugar.
Trouxe todas as caixas de roupa pra cá, pra dentro do quarto, onde eu vou organizar as roupas. Dividi as caixas bonitinho, uma caixa só pra calça, short, uma só pra camiseta. Só pra eu conseguir me ajustar enquanto o guarda-roupa não vem. Na sala eu deixei as coisas do escritório, porque eu vou ver o que eu vou deixar em cima da mesa, o que eu não vou deixar. E aí tá tudo lá, tenho que organizar. E aqui na cozinha, todas as caixas da cozinha foram retiradas, finalmente. E agora eu só tenho as coisas pra lavar. Como, gente, minhas vasilhas, minhas panelas estavam guardadas por muito tempo, eu tô lavando tudo, tá? Então eu tô lavando tudo que eu vejo pela minha frente tá sendo lavado, pra só depois guardar. Então, na pia, não sei se dá pra ver daqui, mas lá na pia eu deixei já as vasilhas, que são as últimas coisas que faltam lavar, mas eu vou fazer isso quando eu voltar. E aí, quando eu voltar, vou lavar tudo, guardar tudo bonitinho, e aí eu mostro pra vocês bonitinho, tá? Vou mostrar também a geladeira, eu vou me arrumar aqui agora, porque o que eu vou fazer eu vou ir até o local onde tá a geladeira pro carreto me encontrar lá. Porque ele já tá na rua, então pra não ter esse desvio de caminho, a gente vai se encontrar direto lá, trago a geladeira pra cá e finalmente poderei comprar coisas e armazenar coisas. Porque, gente, eu tô sobrevivendo só de pão e requeijão. Eu não sei como o requeijão ainda não estragou. Isso, tipo, os deuses fazendo com que eu tenha pelo menos um café da manhã. Então eu pelo menos vou ter um café da manhã. O que eu vou almoçar hoje, não faço ideia, provavelmente eu vou ter que comprar comida na rua. Meio complicado, eu não queria gastar dinheiro, mas a gente vê. A gente vê o que a gente vai fazer. Vocês vão acompanhar, tá? Vocês vão acompanhar aí. E é isso, gente. Vou me arrumar aqui, daqui a pouco eu volto pra falar com vocês, tá bom? E é isso. Adivinha só, agora temos uma geladeira. Gente, pela foto ela parecia muito melhor, tá? Eu acho que na foto ela tava lavadinha, bonitinha. E aí, o que eu descobri? A moça que me vendeu essa geladeira, ela vende geladeiras lá no lugar, perto da casa dela. E aí, essa era uma das geladeiras que ela tava vendendo. Só que ela botou um preço muito mais acessível, porque ela queria tirar logo essa geladeira de lá, porque tava ficando apertado. E aí, não tá limpa. Na foto ela tava limpinha, bonitinha. Aqui ela não tá limpa. Eu vou mostrar pra vocês, mas ela é bem grande. Veio faltando prateleira da porta. Nossa, ela tá bem suja. Não, meu pai esqueceu o guarda-chuva. Meu pai vai me ajudar. Ele esqueceu o guarda-chuva. Vou ver se eu consigo mostrar pra vocês se meu celular tá carregando, né? Que eu esqueci de botar pra carregar. Então deixa eu virar a câmera. Como vocês podem ver, como ela tá muito suja, galera. Muito suja mesmo. A parte de cima não tem prateleira nenhuma. A parte de baixo tem as prateleiras bonitinhas, mas não tem a gaveta. E só tem uma dessa aqui. Uma só. E aí, o que que acontece? Isso foi, na verdade, erro de escrita dela. Porque na descrição da OLX estava lá que só faltava uma prateleira, não que só tinha uma prateleira. Mas aí você pergunta, tá, Vi, mas por que você pegou essa geladeira? Gente, eu precisava de uma geladeira urgentemente, porque senão eu não ia ter como manter comida. Como é que eu vou comer? Não tem como. E assim, eu conversei com a moça, ela disse que vai arrumar as peças da geladeira por um preço ok pra mim, e aí eu compro as peças separadas, entendeu? Então eu não me preocupei tanto, porque tem as prateleiras bonitinhas, dá pra guardar. Se não tivesse nem prateleira, gente, não valeria a pena comprar. E o preço também foi muito barato. Eu tô querendo demais, e é uma geladeira grande. Então o que eu vou fazer agora? Eu coloquei aqui, eu coloquei um pouquinho de água pra botar no detergente, passar a bucha bonitinho, lavar aqui. Vou pegar uma bucha velha que tem, pra não usar a bucha da pia, e começar a lavar ela. Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? Vou tentar mostrar pra vocês eu lavando ela bonitinho, da melhor forma que eu conseguir, porque o celular tá carregando, então eu não vou conseguir levar o celular pra todo canto. Então, hora de botar a mão na massa, é isso. Porque o que eu quero fazer, limpar a geladeira pra ela começar a gelar, já colocar a água aqui dentro, né, que é a única coisa que eu tenho, e o requeijão. Finalmente o requeijão vai ser guardado. E depois eu vou ver se eu consigo comprar algumas coisas no mercado com a minha mãe. Minha mãe vai vir aqui mais tarde, e aí eu vou ver se ela consegue comprar algumas coisas comigo, pra gente guardar na geladeira e finalmente poder comer. Não é isso? Então vamos lá.
Enquanto eu tava arrumando o fogão, chegou o cara da internet. Então agora eu vou ter internet em casa. Gente, aí o dia ficou lindo agora. Deixa eu mostrar. Você tá abrindo. Tá ficando algo muito bonito aqui. Ó. Logo, logo minha cozinha vai estar limpinha. E eu vou poder aproveitar esse sol.